a estreia, por ser uma competição tão importante, uma oportunidade, primeira vez do clube. Acho que nós, atleta, a comissão, estávamos ansiosos. Mas com o decorrer do jogo, nosso time foi se soltando. Vimos que tivemos chance no primeiro tempo, fomos capazes e fomos, infelizmente, tomamos gol, né? Mas no segundo tempo voltamos bem e pudemos empatar e, graças a Deus, viramos esse jogo. Mas nosso time está bem, estamos focados, nosso time sabe o que quer. E nós vamos até o fim buscar esse título e agradecer a oportunidade também de todos que nos deram essa chance, estar aqui hoje, de representar o clube, representar a cidade de Novo Horizonte. Estamos muito gratos e vamos aproveitar da melhor maneira possível. Ah, sem sombra de dúvida, para alguns é surpresa, para nós que vivenciamos o dia a dia desses atletas é uma coisa normal. Eu disse para eles no começo, na pré-eleição, que era questão apenas de oportunidade. O Cruzeiro tem um nome, nós também temos um nome, e eles tiveram a oportunidade de hoje estar no Cruzeiro e nós estamos no Grêmio Horizontino, mas que eles deveriam ter o valor de amar esse clube, né? Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por isso. Segundo, eu quero agradecer, sem sombra de dúvida nenhuma, a diretoria do Grêmio Horizontino, o presidente, o Genilson, o Goiano, o Marcelo, o Marildo, enfim, todos que estão conosco no dia a dia, acreditando no nosso trabalho. E essa vitória hoje é para contemplar tudo aquilo que a gente vem fazendo no dia a dia. Mas o que nós demonstramos hoje foi um poder surreal, né, em relação aos conceitos que vem sendo aplicado, a determinação do jogo. Eu penso que não sei o que vai acontecer daqui para frente, mas eu só quero dizer que eles são capazes e eles são merecedores de tudo isso que está acontecendo no dia de hoje.